Fala galerinha, quem tá falando aqui é o Gutão. Galera, vou trazer pra vocês aí o vídeo do evento que vai ter agora no Fortnite, tá? Tá faltando 2 minutos, nós já estamos puxando pra ver se a gente já consegue cair, tá bom? O evento vai acontecer no Fortnite ao vivo pra geral. Porque teve um evento aí que bugou, aí eu fiz uma live e não apareceu no evento da votação que veio a Tambor de volta, tá? Estamos puxando 2 minutos antes para ver se a gente consegue entrar nesse evento aí. Se a gente consegue entrar nesse. Eu acho que será que vai liberar para todo mundo de uma vez, mano? Aguardando isso aí, tomara. É, porque tá evento confronto final ali, né? Confronto final. Falta 1 minuto para começar esse evento aí. Tá entrando no servidor. Vamos ver esse evento aí, como é que vai ser. Aí, entrou, gente, entrou. Olha aí, tela de carregamento, como é que é. Show de bola. Agora vamos só ver se A não cara de rama esse cursinho puff. Vamos ver como é que vai ser esse evento aí, né? Porque teve um evento que a gente não conseguiu gravar esse evento, tá? E bugou pra todo mundo. Teve gente que conseguiu assistir, teve gente que não conseguiu, tá? O evento vai ser agora, às 3 horas. Conhecido como 15 horas, tá, galerinha? Lembrando vocês aí, se vocês não estiverem apoiando ninguém na loja, nos apoiem aí, galera. O bagulho vai estralar, hein? Tá porra! Olha o barulho! O que que tá dando aqui no mar? Olha o bicho, tá vindo do mar, tô vendo o barulho do mar. Cadê o capeta? Bugou, meu Deus. Ai, Jesus. Oh, meu Deus. Que tá pegando, meu Deus? Eu já tô de Megazord já, hein, gente. Cadê o robô? Não, mano, tá tendo contágio, o busão não vai ser não. Será que nós vamos conseguir ver? Oh, meu Deus. Eu tô vendo. Olha o monstro lá! Olha o monstro aqui, ó! Olha aqui, eles indo lá, gente! Aqui na frente, aqui, ó, na minha frente! Olha o monstrão vindo! Olha o robôzão lá! Olha lá! Olha o robô lá! Olha meu pai lá! Vem cá, pai! Oh, meu Deus! Olha eles aí, olha eles aqui, gente. Gente, olha eles tretando. A bala tá comendo, moleque. Eu vou pular em cima do cara aí, será que pula? Ah, quem matar mais ganha. Olha aqui, gente. A meta de eliminações. Oh, meu Deus! A treta! Cara não, que a bala vai comer! Ai, meu Deus! Ele soltou o bafo! Ei, mata, mata esse mongoloide aí! Vai, bichão! Quebra ele! Dá-lhe uma catarrada de novo! Agora, vai aí! Não! Você tá maluco? Me dê sua força pega azul, filho! O bichão ganhou! O bichão vai ganhar, vai enferrujar a lata do cara. Vai enferrujar a lata do cara, meu Deus. O bagulho tá ficando como? Cadê ele? Aí ele. Oh, meu. Ah, ele ganhou. O bichão vai engolir ele agora, quer ver? Oi, pai. Eu tava torcendo pra você. Mentira! Aê, moleque. Pega meu pai aí, que meu pai me bateu, não deixou jogar videogame. Já era, tio. Já. Você tá. Olha lá. Arrancou, filho. Arrancou a costela. Tá maluco o tamanho do bicho? O robôzinho vai ganhar. Olha lá. Pensei que tinha arrancado. Arrancou o braço do robô, filho. Meu Deus.
Pega ele, pega meu pai. Meu pai me bateu. Ih, se lascou, tá. Ganha, monstro. Por favor, ganhe. Ganhe do meu pai. Meu pai não quer deixar jogar mais videogame, não. Isso. Aí, vai dar o Kamehameha no cara. Vai dar o Kamehameha. Me dê sua força, pega azul. Ah, pra que você fez isso, velho nojento? Vamos cair na plataforma aqui, gente. A plataforma dá pra ver aqui, ó. Tinha uma espada ali, é? Aí, seu verme. Ah, não dá pra pegar arma. Eu ia dar um tiro no meu pai só pra ele aprender mesmo. Ai, que isso? Ah. Nojento, velho, sem vergonha. Evento. Aí ele dançando, dançando, sem o braço, sem vergonha. Olha lá, o que aconteceu? Solta o osso. Porra, já. Seu velho, nojento. Cadê meu pai? Ah, meu pai subiu. Meu pai subiu. Ô, papai, volte. Volte, papai. O que aconteceu? Que é isso, pai? Cadê meu pai? Pai! Foi embora. A plataforma Celeste foi pra outro lado. Plataforma Celeste foi de lugar. Eu tô subindo, chamando meu pai. Aí acaba o PC também, tá gritando. Cadê meu pai? Acabou o evento. Tá maluco? Eu vou meter o pé daqui. Galera, espero que vocês tenham gostado aí do evento, tá bom? Beijo no coração de vocês. Tamo junto, galerinha. E fui, moleque.